vamos acreditar. É isto. É isto que... só podem estar a gozar. Ei, Cunha, diz alguma coisa para o vídeo. Tem alguém? Olá! Olá! Está aí alguém? Olá! Parece que vou ter que entrar. Parece abandonado. Mas não tanto. Xadrez? Ei, Ingo! Puta madre, coño, de que saltar de aqui! Arriba! Quem és tu? Mi não me gusta, Mr. Trampo! É guacamole, nacho e Big Mac! Tu, filho da puta! Big Mac de merda! O que é? Tradutor do... do Alto Chupo? Que queres, penderro? Pito da madre, filho da puta! Então... tu conheces mesmo o Alto Chupo, certo? O meu nome... o meu nome é Ectoplas Matito das Couves. Eu estou aqui para falar com o Alto Chupo. Preciso falar com ele, a sério. Eu preciso mesmo de falar com ele, por favor. A la castañola, a bailar, rivalo, a bailar! Vamos, el Chupo, el Chupo, el Chupo, el Chupo está aquí! Ahí, ahí. Tiene que ver. Es que... ¿cómo se te llama? ¿Qué estás haciendo aquí? Meu nome é Ectoplas Tipo das Couves. Eu queria muito falar contigo, Chupo. É que você nem tem noção. Por favor. Vamos sentar primeiro. Por favor.
aqui, puto! Deixa-me ficar. Ora, bora. Chupa. Senhor, eu sou um explorador. Eu sou um explorador e andei a explorar uma mina onde encontrei uma coisa que me faz querer falar consigo. Primeiramente, como é que você apareceu na última ceia? Assim. Ele vai contar a história de tua família. O quê, caralho? Ele vai te mostrar a história de sua família. Filho de puta! Ándale! Ándale! Não foi isso que eu pedi! Ándale, coño! Ai, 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 ai! Que isto? Ándale, ándale! Onde é que nós estamos? Eu sou seu tradutor e vou falar de sua família, sua puta madre. Eu sou seu. Tu, ok. E foi assim que sua família é sido violada por el todo mexicano. É coño! A merda! Acabou? Eu. Não. Vou ter que repetir, Sr. Chupo. Eu não pedi a história da sua família. Eu vim aqui para falar de uma coisa totalmente diferente, ok? Dê-me licença. O que eu tenho nas minhas mãos é uma fotocópia da verdadeira pintura da Última Ceia. O quadro que está atrás de mim não é o verdadeiro quadro da Última Ceia. Senhor Chupo, eu vi-o num vídeo do YouTube sobre o Natal, não percebi muito bem sobre o que era. Mas sei que você estava lá. E estava lá e esta fotocópia da verdadeira pintura, você também estava cá. E eu não quero saber da sua família. Eu quero saber, sim, como o raio é que você apareceu na última ceia. Por favor, Chupo, conte-me essa versão da história. Por favor. Vamos. É pederro, é puta madre, é toro, é toro. Agora, a sério, cornas de criança são mesmo papetadas. Mas agora, vamos mudar de tema e podemos contar histórias de terror. Eu tenho uma, mas não sei se vocês conseguem perceber. Mas começa assim. Eram duas crianças, já me recebi. Eram duas imundas, vadias, transformadas na rua. E uma delas disse, vamos tomar um banho. Entretanto, foram juntas para uma sala. Mas o que saiu de lá não era água. Opa, que merda, não! Essa história não, está-se a passar! Isso não tem nada de medo nenhum! Oh, meu calo! Que história de merda, foda-se! Esta história aconteceu num passado não muito distante, em que três adolescentes resolveram ir para a praia à noite, resolveram que fazer uma fogueira e começaram a contar histórias de fogo. Este não quando, um barulho que lhes captou a atenção e aí foi o fim dos três adolescentes na praia à noite. Oh, que merda! Oh, meu Deus, é o grego, o musculado grego, os robos gregos, com eles com brinco e barba longa! Olá, meus filhos! Ah, não, acabou!
mas não. Oh. Caralho. Meu nome é Cristo. Jesus Cristo. Já vivo neste mundo há muitos anos. 2 milhares de anos, caralho. Eu tenho poder. Na realidade, eu considero esse poder uma maldição. É mesmo a puta de uma maldição. Quer dizer, eu não morro propriamente. Morro, sim, mas algo que acontece. Eu ressuscito. Alguma vez dura anos, outras vezes meses, outros meros dias, e outras vezes apenas segundos. A última vez que ressuscitei foi durante o Holocausto, onde encontrei uma rapariga chamada Anne Frank até, que a violeia. Mas isso é outra história, não interessa. Mas já acordei tantas vezes que perdi a contagem. O meu desejo? Bem, o meu desejo é conseguir morrer de vez. Não ressuscitar. Encontrar a paz dentro de mim. Já tentei diversos métodos, alguns inesperados. Porém, nada funcionou. Hoje, acordei neste mato. Tenciono que esta seja a última vez que acordo. Sim, será desta vez. Esta é a minha última jornada. Bom dia! Ah, puta! Está a ver, menino? Esta é a minha bola de cristal e olha que tenho muito jeito com bolas. Sinto uma grande força positiva vinda de si, tenho que lhe ver a sua mão. Ah, Percinto. Que vossa. Mal? Ah, que mão jeitosa! Eu sinto que você é uma pessoa muito forte. Ah, pois você sabe, para conseguir levar a minha cruz até ao cimo da colina para ser crucificado, teve que se fazer umas flexões. Espera! Eu disse positiva? Não. Que negatividade! Ai, você quer morrer? Oh caralho, você não sabe nada, oh caralho, vai-se foder, mas é, olha, fuck, vai-se foder. Espera! Tenho uma coisa para lhe dar. Olha aqui. Sabe o que é? Não. Ah, é o talismã da sorte. E como pelo seu nome, talismã da sorte vai lhe trazer o desejo que você tanto quer. Você vai conseguir morrer? Não sei. Talvez sim, talvez não. Não sei. Ok, eu daqui a bocado venho aqui para fazer um broche. Obrigado. É assim mesmo. Estarei aqui. Vai, meu filho! Bem, acho que é melhor atravessar. Está a fazer o quê? O que está aqui a fazer? Eu vou atravessar o lago. Tentar atravessar o lago? Sim, porque não? Como assim, porque não? Você está a perceber? Isto é um lago! Então, você repare, você acha que eu vou controlar isto tudo? Eu sou Jesus, eu tenho poder sim. Tem noção que este lago tem uma enorme quantidade de patos e peixes que jamais conseguiriam ver alguém a atravessar o lago? Como é que você faria tal coisa? Eu sou Jesus Cristo, ok? Eu tenho poder de conseguir atravessar a água, por isso claramente que eu não vou controlar isto, ok?
O meu pai deu-me os poderes. Jesus Cristo? Mas eu tenho mais de quem quer saber. Eu sou um protetor do lago. O meu objetivo é que estes peixes nunca... Olá. Temos algum problema aqui? Fausto? Já. Fausto? Ouve, este rapaz, este senhor, queria atravessar o lago quando sabe estritamente que é proibido. Mas o senhor está maluco? Calma, calma aí. Vocês são gays? Isso é legal neste mundo? Gays? Sim. Tem algum problema com isso? Sim. Problemas? Oh, sabe que eu não quero saber disto. Chupim, uma pizza divina. Eu vou atravessar. Pá! Estás a chamar gays? Estás a esquecer que eu sou filho legítimo do Coelho da Páscoa? É. Johnny, vamos a ele. Sim! Dois botões e está aqui. Vamos, Fausto! Jesus! Ah! Ah, caralho! Não pares! Toma lá, seu animal! Exato! Ai, quem me dera ter aqui uma câmera para poder filmar! Uma câmera para fazer o nosso pequeno filme? É! Ok, ok, eu aceito a derrota. Por favor, deixa-me... Deixa-me só atravessar o rio, por favor. Eu te vos dou uma recompensa, uma mamila. Isso é... uma câmara? Para nós fazermos um filme? Oh meu Deus, sim! Mal posso esperar. Podes atravessar o lago! Não é, Fausto? Força! Não é só para você, mas é... Oh, meu fósforo degradado, o que é que lhe aconteceu? Ai, está que bem? Puta, eu fumei um grande jarro, oh meu! Você, ai, que puta! Você está a morrer, não está? Morrer? Claro, assim mesmo! Diga-me, onde é que arranjou esse jarro? Na estoeira, bro! Na estoeira! Na estoeira? Na estoeira! Há lá mais jarros desses em que eu possa morrer? Claro, é só perguntar ao meu menino anel, ele sabe logo! Obrigado. Como? Morre em paz. Dani! Dani! Sim? Outra vez? Sim. Já atravessaste o lago, é? Bem-vindo ao outro lado. O que é que queres? O que é que lhe aconteceu comigo? Ah, sabe, é aquela câmara que você me deu. Ah, sim, eu e o Fausto. Andámos na brincadeira, até ficámos aqui com o brinquedo novo. O Fausto está lá atrás, está a olhar para as filmagens e está a esganiçar o passo. Diga-me uma coisa. Diga. Oh. Onde é que está? Como é que se vai? Olha que eles cheatam-se, eles cheatam-se. Não está a cheatar, acho que já foi demasiado usado. Mas diga, o que é que é? Onde é que é a estoeira? A estoeira? O que é que você quer ir à estoeira? Eu quero morrer, perceba isso. Na estoeira? E diz lá uma droga que me consegue fazer morrer. Para sempre, eternamente. Certo, não é mentira, mas... sabe, para eu levar até lá precisa de aceitar aqui uma coisinha em troca. Você estaria disposto a ser esganiçado na cara aqui pelo meu pulso? Se é para morrer, então sim. Ah, então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ora bem. Então, lá vai uma, lá vão duas e... Ah, espera... Assim sim, assim. Ah. Eu levo-te à estoeira. Anda lá. Obrigado. Vamos lá. Vamos lá. É por esta direção, nesta direção. Vamos lá, Cristo! Olha! É aquela!
Então, mano, olha, apresenta-te aí, ó, Cristo. Então, MC Jesus, eu sou o MC Sniff, mano. É verdade. Ora bem, então aqui, este caso foi um doutor de eutanásia, ajudava as pessoas a morrer. Cuidado como dava a ver. Agora ele é um toxicodependente e ele tem uns tics. Acha que me consegue ajudar a morrer? Claro. Ainda bem. Pois, ainda bem. Ora então. Eu conheço ali um menos que consegue dar umas substâncias. Tal e qual, mano. Pronto. E agora vamos mostrar este puto, tá bom? Vamos lá. Vamos lá. Ajudem-me a caminhar. Esta merda dos sapatos não existe. Caralho. Vamos lá, filha. Ó, Cristo. Vamos salvar a vida. Ou melhor, a morte. Saiba o que aqui está. Parem por mim. Tá bom, vamos. Tá puta. Como é que é, Gnox Snicks? Tudo bem? Tudo bem, olha. Estás a ver aqueles dois gays ali? Estou sim. O Cristo e o gay? Yeah. Olha, se os levares ao Boninho, tenho aqui um produto para ti que não te vais arrepender. Eu levo estes mentes. Isso, pronto. Eu faço isso sobre isso. Toma, neto. Oh, é aquele. Menos, ali à frente. Ei! Como é que se chama o puto? Boninho. Tchauzão, meus putos. Tenho vai que lá, filhote. Tá bom. Tchauzão, bro. Então, aquele. Aquele ali? Sim. Foi o que me disseram. Bem, parece que o meu trabalho aqui está feito, não é verdade? É verdade. Tá, então. Obrigado. Vemo-nos por aí, caro senhor. Ah, muito obrigado. Muito obrigado. Ah, você é que vai se foder, então. Está bem, pronto, vai ser assim. Nunca mais ajudo um gajo barbudo na minha vida. Se puder. És tu o MC DJ Escrito? Olá. Ah, estava a ver. Você é o Boninho? Eu sou o Boninho, muito prazer. O Boninho outra vez. Prazer. Sou o Boninho. E pronto. O que você consegue fazer mulher? Opa, isso é que eu chego. Eu sou o Boninho, o chefe trata disso. Eu sou o Boninho. E onde é que é o chefe? Onde é que está o chefe? O chefe está em todo lado. O chefe está em todo lado. Eu sou o Boninho, não, o chefe está. Eu é que estou em todo lado. E de vos foder! O chefe é o El Poderoso! Desculpa, ok. Calou! Quem manda sou eu! Ok. Opa, isto aqui é os efeitos do ácido. Epá, eu levo-te. Queres que eu te leve ao chefe? Ao chefe, então. É lá. Vindo! É lá. Obrigado! Então, é aqui que está o homem que não consegue passar. É ali ao fundo, tá? É ali. Muito bem, ali viras à esquerda e depois à direita. Oh! Meu pai ficará agradecido. Não, mas eu não sou crente. Olha, vai-te foder. Também, olha. Opa, está bem! Bem, acho que ali é à frente. Oh, mano, não sabes, olha. Um gajo da cova da Moura, cara, filho da puta. E aí, eu no outro dia estava com o João, aí com a puta de charro, mano. Cobrou um João. Custa merda. Onde é que eles estão, caralho?
O João sabe ser cabrão, às vezes, sabe? Estou-me a calar, filho. Mas com o coco. Calado o quê? Fogo já. Já sim. E já à noite, é para armar o canhão? Armar o canhão, vá, como já achar, filho. Não está aqui ninguém? Quem? Oh, caralho, é para ser aquele gorro aqui. Ai, fogo. Oh, palhaço! Oh, merda. Faz o quê, caralho? Eu só quero falar com o chefe, ok? O Guninho trouxe-me até cá e disse que eu poderia falar com o chefe, ok? Eu só quero morrer, por favor. É, mano, olha, agora sem tangas, mano. Estou aqui o chefe desta zona, só que isto são os meus lacais, mas o que é que és, moço? Pá, eu só quero, eu quero falar com o chefe porque ele disse que eu poderia morrer, ok? Queres morrer, filho? Quero. Não queres ganza? Não. Não queres me dar 10 cêntimos? Ou queres uns lenços que é para não te assoares dessa merda? Queres uns lenços, filho? Não. Temos tudo, mano. Vamos. Temos tudo aqui, mano. Queres morrer, mano? Isso. Quero. Olha, tem aqui um calhau, mano. Instante. É, mas isso não é suficiente. Eu ressuscito. Oh, mano, acho que é Jesus Cristo, mano. O Coromba. Yeah, o gajo da Mona Lisa. Ah, o inimigo do Jeová. Sim, mano. Ah, vi uma abelha no outro dia à minha casa, à porta. Olha, foda-se, cara. Oh, mano, essas merdas. Essas putas, filho. Oh, mano, olha, fica aqui com ele, olha. Já vamos, olha. Fica aí, aguenta-se, está a subir. Mas eu preciso falar consigo. Não. Tu agora estás aqui comigo. Conta-me lá isso, está que eu também quero. Então, mano, já não tenho botalhas, mas olha, usa sua dente. Ó Grito! Ó Guninho, anda cá, cara! Anda cá! Ah, toma, menino, o que é que se passa, caralho? Ah, mano, está ali o suposto Moisés, ou caralho. Moisés? Já diz, é assim? Diz, olha, diz que revive constantemente. Não tens aí uma ervinha? Cá está isso, achá lá. Tens aqui produto, filho. Obrigado, filho. Olha o camanqueiro. Deixa para lá, filho. Ele diz que revive eternamente. Revive? Olha, quem é essa lenda? Quem é essa lenda do Pimenta, mano? Opa, não. Anda de Pimenta, o charro eterno, filho. Não. Aquele man que fumou um charro uma vez, foi comprar a erva de salada de Espanha, ou caralho. Nunca mais morreu, filho. Nunca mais morreu? Nunca mais morreu, 170 anos, filho. 170? Ainda vendo de gomas e tudo, filho. É quase a minha avó. Minha avó tem 179, já viste? Jesus, filho. Não, mas eu estava bom, filho. Ninguém dá fósseis. Olha, mano, será que é este otário, mano, que vendeu aquela ganza de Espanha ou para a Pimenta? Será que ele tem aquela ganza, mano? Aquela ganza de sonho, filho. Ei, mas essa ganza é de cena. É, será que ele tem aquela ganza de olha, mas larga isso, filho. Larga o otário. E daí, ó, bora. Olha aí. Está fora. Está a bater? Está a bater, olha, bom. Haja saúde, Jesus Cristo. Olha, mano, siga o meu plano, vamos chinar, vamos levar para o habitat. Bora. Vamos fazer isso. Assim, só assim é que arranjamos a ganza eterna, mano. Bora. Só chinar, porque não vais chegar lá, olha, dá-me isso, faz favor. Ele nem está todo charrado, está em todo mocado, moço. Caraca. Olha, vamos indo, filho. Ah, bora. Olha, mas essa história aí do... Conta lá a história do Corão. Não é o Corão, é a Bíblia. Bíblia? Não é, pá, deita. Não é o quê? Não é, caralho. Não é o caralho. Não é, caralho. Que estás a dar a chave? Dá-me a chave. Olha, anda cá, maninho. Olha, pô. É isso mesmo, Guninho. Gasta a ver. Olha. Oh. Pega aí, mano. Bora, levanta. Levanta, bora. Anda. Vá para ali, caralho. Charro eterno é nosso. Estava com vontade de ir para casa, tomar este gajo boas, está todo caralho. Bora, filho. Largo-se. Estamos à frente. Largo-se. Oh, filho da puta. Um gajo aqui vem de chinelo para ir à praia. Para frente. Thank you.
Foda-se, Bruno! Por que é que tu mandaste faquear o Manalito? Pá, roubou um chave, alto, enfim. E o chave inteiro, caralho? O chave inteiro, mano. O chave inteiro está para a história, mano. Olha, mas que esta merda vermelha? Ele foi um palhaço, fica feliz. Vá para mandar. Foda-se! O Gunaiva está-me a ver um chave, caralho! Nem gosta! Foda-se, aquele filho da puta! Comeu a minha prima e roubou um chave, caralho! Foda-se! Eu sou o Gunaiva! Eu com merda já! Já tive um dia fudido que chega! Estás sempre a dizer para ele que não é o meu povo! Eu estou a fudidinho! Calma aí, calma aí! Calma o quê? Foda-se! Ei, mano, caga mas é nisso! Caga no Gunaiva! Olha, ontem vi um menos. O gajo diz que renasce constantemente, o gajo de coroa... A Mona Lisa, caralho! A Mona Lisa, caralho! Tu não estás no merda, caralho! Olha, a sério que eu vos amo! O que é que é o cu, é uma final de contas? Esquece a merda! Vai da pola brões, cabrão! Ora, vai ao tudo, mas é... Sabes aquele gajo... Sabes aquele gajo, o Pimenta, de Cova da Moura? O gajo fumou um charro interno, o gajo renasce constantemente! Esse gajo é igual, tal e qual, não é, filho? É, o gajo vai, mas primeiro que faz aquela merda, ficas todo fudido. Pronto, mano, esse gajo ontem viu um tomou na via, porão, caralho, o Mona Lisa com este palhaço triste. Encontrámo-no ontem e o gajo começou a falar de caralho, está procura de chefe. Disse que era tanto chefe. Mas depois, olha, está ali para os chineses, ensinamos os gajos, vamos para ali. Ensinaste o quê? Com a pila do Congo do gajo? Não, foi entretanto com o Guninho, mano, não é fogo, mano. O Guninho? O Guninho, mano, aquele gigante, mano. Aquele gigante chinão. Está a ficar forte o gajo. Ele pegou no corpo dele assim, olha, boa. Foi, não foi? Foi, não foi? Foi, mas eu estava lá também. Pois estava. O gajo virou e disse: olha, anda cá, e pegou um mano assim e levou o peixe chinal. O gajo ali todo. Pronto, o gajo não anda. E o Guninho, onde é que está? O Guninho foi visitar o pai à prisão. Então, não, mano, o que está a grande fiesta. O meio fumado, né? Não está nada, mano. Respeito, que eles fizeram. A chantra, mas é, boi. E ele está a roubar TPCs aos putos, mano. Aos putos custóias. E do nada, vem o Gunaiva por trás, dá um licor na cabeça do meu tchugo, rouba-me o charro, começa a fumar o charro na minha frente, e o tchugo, agora com o queixo todo fodido para o lado, faz-me bicos de costas. Olha, vem lá, está aqui no meu bolo. Eu vou-lhe converter, ok? Esta merda!
Meu irmão, ele agora faz parte, ele agora é cristão, ok? Converte-te a nós. Meu irmão, quê? Não! Eu sou ateu! Foda-se vocês! Meu irmão, meu salvador, como é que eu te posso recompensar? Diz-me uma coisa, onde é que está o chefe? Salvador! É pá, meu filho, anda cagalhão, estás bem? Está tudo bem, está tudo bem, que me querias? Diz-me só uma coisa, onde é que está o chefe? Eu digo-te onde é que está o chefe. Obrigado. Caralho, grande explosão. Tens grande a cu. Aqui tens, meu irmão. Obrigado. A última audição. Já lembro, já lembro. Vocês devem estar a perguntar, mas eu não estava morto? Não tinha sido capturado pelos gunas? Pois, o meu amigo Gunaifa estava lá, e ele percebeu o que é ter fé. E foi graças a ele que eu tive a oportunidade de o salvar, tanto religiosamente como da vida que vivia. Chegou a hora, o confronto final. Chefe, espero que tenhas o que eu desejo. Jesus Cristo. Está melhor. Quer alguma coisa para ver? Sim, por favor. É fã de álcool? Danoninho líquido. Danoninho líquido, pois. Temos. Isto aqui é Danoninho líquido. Isso é vodka, mas se quiser, posso lhe servir um copo. Não, obrigado, eu estou bem. Eu tenho aqui néctar clássico de peso, não é? Danoninho, mas. Pode ser. Ok, sabe, se neste momento não seja, é só morrer. Ah, sim. Não é todos? Pronto, aí tem. Isto é mais que tá? Desculpe, está a perguntar isso. E se eu tiver errado, vou desculpe, mas como é que tenciona pagar essa vida? É assim, eu durante vários anos fiz prostituto. Posso. Desculpe? Eu posso fazer-lhe algum trabalhinho se quiser. Por favor, eu morri. Sabe quantas vezes é que eu morri? Eu fui atacado por um dildo que é uma pistola. Sabe o que é ter uma pila de um marinheiro a esguichar-lhe esperma para a cara? Ah, sabe o que é tentar morrer milhares de vezes e ressuscitar? Esta é uma merda de vida. Que se foda Cristo. Que as pessoas que se fodam. Eu quero morrer.
que se pôde à fé. À cena de uns meses atrás, eu deixei cair o meu lápis e nunca mais o vi, e desde então fiquei muito chateado. Se isso dá para perceber um nível de dor que estamos aqui a equilibrar, acho que estou a perceber. Eu caí do céu. Você caiu do céu? Sim. O meu lápis caiu do meu bolso. Pois. Porquê que a banda não está a tocar? Quer dizer, está a tocar, mas a música que está a ouvir não é da banda. Espera um pouco. Isto é como a banda realmente soa. Pois, eu diria o mesmo. Volta a dizer a mãozinha. Com certeza. Deus nos livre. Ora bem, chega de distrações. Eu vim aqui para falar com o chefe. Ele deram-me este papel. Tenho aqui um pentalho, ignoro. Mas tenho aqui. É genuíno? É verdade. O marinheiro gay deu-me. Ok, então... Então isto é fácil. Então, se você só precisa de ir ali àquele corredor lá abaixo, e é porta lá ao fundo tudo, ok? Não há pretos ali dentro, não? Não há pretos ali dentro. Ser violado outra vez. Em princípio, não há pretos. Pior okay, possível que pode haver é tipo escravos, coisa assim, okay, tá o habitual. Ok, pronto. Divirta-se lá. Obrigado então. Eu então amanhã venho cá fazer um trabalhinho, ok? Eu não quero isso. Dê um beijinho. Eu não vou dar um beijo. Dê um beijinho. Eu não vou dar um beijo. Até já. Caralho. Ao fundo do corredor. Oh caralho. Pim pam pum, cada bola mata um papa puta que pariu. Não é esta? Esta merda. Estou no 17º andar. Pronto, já. Faça favor. Boa tarde, eu gostaria de falar com o chefe, por favor. Gostaria de falar com o chefe. Está a password? Não. Ah, não está a password. Então faça favor de se ajoelhar. Fala-se tanto tempo. Esta é a password? É. Faça favor. Posso entrar? Ok, obrigado. Ora, boa tarde. Você é o chefe. E o que é que tu queres? Então disseram que eu podia vir aqui porque você tinha uma maneira de eu conseguir morrer eternamente. Ya, nós temos essa merda. E eu estou na tua. Ah, sabes, o meu paizinho, o Deus lá em cima, nunca gostou de mim. Eu sou praticamente o teu portelo, terão de lá de cima. É, dá para meter a tua cara, caralho. Pois, é verdade. Que é esta droga, pá? Pá, eu estou sempre a ressuscitar, eu não quero estar sempre a ressuscitar, quero morrer eternamente. Calma aí, o meu aborto celeste. Está-me a dizer que ressuscitar é um problema. Ah, sim, para quem tem depressão, quero morrer eternamente, não quero voltar a acordar. Eu estou preso neste momento. Eu morri de ataque cardíaco, cara. Eu não ressuscitei. Pois, isso agora é um problema. Está a tirar o padrinho, pá. Vai lá dentro. Mas que é esta merda, meu? Ah, eu não quero problemas, por favor. Eu não quero problemas. Não.
Tens respeitinho. Ela. Bem, então para você perceber porque é que eu estou aqui a vos dizer a minha história. Praticamente isto começou há imenso tempo, há uns cagalhões de anos. E pronto, e foi isto a minha vida, uma merda de vida, como pode ver. Ya. Yeah. Tal como a tua cara. Então, olha, vamos ver assim. Eu tenho aqui um papel lá. Perdão, Fernando. Isto é. Isto é. Mais forte. Está bom, sim, sim. Está bom, está bom. Estás lá por aí. Calma, calma, calma. Dá cá, dá cá. Isso. Pode aqui, pode aqui. Antes de começar. Gosta de massa? Gosto. É assim, eu até gosto. Eu sabe aquelas massas que tipo com trinhas? Tá, dá-lhe papel. As pilas são o melhor amigo do homem. Se pensarmos bem, as pilas aconchegam-nos quando dormimos, servem de cobertos, reconfortamos-nos quando estamos em baixo e arrebentam-nos quando estamos em cima. Que esta merda? Como as falas direitinho? Peço perdão, mas eu acho que não é isto que eu estava a procurar. Não, não é isso. Tu, chega. Meu escroto, tu achas que era esse papel? Desculpe. Tirei toda a vida. Pode ligar. E aqui dentro? Está o que me fará morrer eternamente? Não, caralho, isso é o acordo. Tu esqueci nossa merda, pá. Então isto é para... Ok. Isto é para o quadriculado. E não dá para escrever ao urso? Dá, dá. Eu preciso de uma caneta. Sim, ok. Quer que eu escreva por ti também? Não, obrigado. A caneta não escreve, mas... Ah, peraí, isto é uma lapiseira. Ok. Ah, partiu-se, olha, caralho, está aqui. Opa, não é tudo. Esta merda, não tem nó draga nenhuma. Prontos, ok, eu aceito. Ah. Oh. É isto? O que tu achas, pá? Burro de merda. Tua mãe tomou o desta vez. Continuou. Canciano, meu. Pá, mas não esqueço o teu, pá. Bem, muito obrigado. Um toque de caralho. Vai. Bem, obrigado. Eu falei com que o meu pai o agradeço. Olá. É. Quase. Obrigado. Acho que estou a começar a sentir o efeito. Oh, que esta merda, porque é que as duas apagaram? What the fuck? Coisa da Páscoa? Bem, acho que isto não mata.
Ah, eu quero morrer. Eu não estou vivo? A puta do chefe mentiu-me, caralho! Ah, tá aqui, filho da puta! Tenho que chamar o Alcio! Isto não é meu? Será que... Oh, caralho! Ah! Ai, Alcio, pai, que é o filho da puta! Ai, Alcio, pai! Cristo, és todo bom, anda aqui. És tu? Quem são vocês? Este aqui é o Chupa ao Constante, também conhecido como Enrabador. E eu sou o Escabo Pirulô. E acabamos de ver a suicidade. Tipo, estás todo fodido, man. Vou só dar mais uma oportunidade. Por acaso vocês sabem uma maneira de morrer eternamente, sem voltar a ressuscitar? Ah, o macho. Pá, é assim, nós não sabemos muito morrer constantemente, eu gosto de chupar constantemente, mas não sei morrer constantemente. Mas nós conhecemos um gajo que é o macho e ele sabe. E por acaso vocês sabem onde é que está esse macho? É que eu preciso mesmo de morrer, ok? Às 5, o macho está sempre às 5 ali naquele campo. Vai lá, Jesus, vai lá, segue o teu caminho. Ok, obrigado, eu vou. Tchau. Chupem constantemente feliz. Mesmo. Como é que sabes o meu nome? O seu amigo, o Pirlo, ele disse-me quem era. Ah, esse brother. Então? Ele disse-me que você me conseguia ajudar a morrer, é e verdade? Consigo. Queres saber o que é um homem de verdade? E tu queres mesmo morrer de verdade? Achas que estás pronto? Para isso vais ter de treinar noite e dia, atravessar rios gelados, montanhas íngremes e gajas boas. Mas só no fim. Então, quando é que nós podemos começar? É já! Já? Já. Não preciso de nada? Mais nada. Então vamos nessa, Vanessa.
Então vocês levaram Cristo à forca? Sim. Ok. Eu acho que já tenho toda a informação que eu preciso. Agradeço muito o vosso tempo. Está na hora, eu tenho de... Tenho de me retirar. De volta! Yo, pela primeira vez! Yo. Na estúdio! Yeah, yeah! Oh! Oh! Oh. Yo! Yeah! Foder a tua corna toda! Mão. Não sais daqui vivo, oh puto! É Hitler! Foda-te a mão, filho! Conas! Vaginas! Yeah, yeah! Mamilos! Yeah. Os teus dedos, oh, puta moura! Vou te lactar o gando da taura! A tua mãe é taura! Vou que lactar-te todo! Yeah! Gunão Street, sem abrigo! Eu já estou no. E o Rão espaqueiro! Ali nos vigo! Ei! Chapau! Isso, mano, mais, mano! Troca! Mas, menos com menos dá mais! Saltar! Oh yeah! Mano! Ok, este é o primeiro teste. Não! Primeiro teste! Mete aí!